Olá pessoal, boa noite. Nesse tutorial eu vou passar para vocês aqui algumas teclas de atalhos que eu aprendi no decorrer de uso do Silverstudio V3 e decidi compartilhar aí com vocês através desse tutorial, né? Eu não pesquisei nenhum vídeo na internet a respeito de teclas de atalho. Eu fui descobrindo sozinho, eu particularmente, através do uso naturalmente de estúdio, né? Forçando, né, acidentalmente. No caso, como eu sou autodidata, eu não gosto de assistir tutoriais de estúdio, até mesmo que meus tutoriais, o foco não é muito estúdio, é mais tutoriais de CorelDRAW X6, mas eu decidi de um tempo para cá fazer alguns tutoriaizinhos básicos aí para vocês de estúdio V3 ou V2, beleza? E claro, os meus tutoriais, se você é fera, e as dicas que eu vou passar hoje aqui, certamente não vão servir para você que é fera ou craque no estúdio V3 ou V2, beleza? Então, para você que não sabe a respeito dessas teclas de atalho, certamente o meu tutorial, ou melhor, esse tutorial vai ser útil para você. Então, eu já falei demais, né? 1 minuto e 12 falando. Então, vou mostrar para vocês como desenhar, por exemplo, um quadrado perfeito. Nós vamos usar aqui a ferramenta retângulo. Eu vou segurar Shift. Eu desenhei um quadrado perfeito. Agora, se eu quiser desenhar uma elipse, por exemplo, eu vou segurar Shift, eu desenho uma elipse perfeita, tá? E aqui tem, né? No caso, tem. Eu estou aqui na aba dimensional. Você tem as dimensões perfeitas aqui, beleza? Tanto do quadrado como da elipse. Agora, vamos supor, eu tenho uma outra situação aqui. Vamos supor que eu quero. Vou fazer um esquema aqui para poder exemplificar para vocês. Vou alinhar um objeto no centro do outro. Eu vou preencher agora essa elipse de uma cor branca, da cor da página. Vou aproveitar que já a página é branca mesmo. Segurando Ctrl, observa que aparece um lápisinho com código de cores. No caso, é o código de cores branca. Isso só funciona em cima da página. Aqui na base. Não funciona, aqui fora da página não funciona e nem em cima das ferramentas, ou janelas não funciona, beleza? Então, se eu quiser preencher aquela elipse aqui com a cor branca, simplesmente eu seguro Ctrl. Às vezes não está funcionando no estúdio, tá? Eu seguro Ctrl e clico na página. Se eu quiser preencher com a cor azul, por exemplo, desse quadrado, eu faço o mesmo procedimento, que ele preenche tranquilamente. Mas eu vou manter de branco, que agora vocês já aprenderam como fazer esse tipo de preenchimento para evitar, né, de vir aqui nessa aba de cor de preenchimento. Poderia também usar a cor de preenchimento, vir aqui, ó, nesse conta-gotas e passar o mouse aqui, ó, na cor azul, né? Ou na cor cinza, sei lá, aqui não funciona, né? Poderia fazer isso. No caso, isso aqui não é um lápis, né, pessoal? Isso aqui parece que é um conta-gotas. Mas para mim é um lápis, parece um lápis, beleza? Conta-gotas para mim é isso aqui. Isso aqui para mim parece o ícone de um lápis. Então vamos lá, já aprendemos mais ou menos isso aí. Então agora vamos supor que eu quero escalonar essa elipse na mesma posição que ela está, aqui no centro desse quadrado, tá? Eu não estou satisfeito com o tamanho dela, né? Eu quero aumentar ela um pouco. Então, segurando Alt, né? Observa que apareceu, eu segurando o Alt e passando o mouse em cima de qualquer dos dois objetos, tanto do quadrado como da elipse, aparece uma setinha com sinalzinho de mais. Depois eu vou explicar isso para vocês logo depois desse escalonamento que a gente vai fazer aqui. Ainda com o Alt selecionado, eu vou vir aqui nessa alça, vou chamar de alça, e vou escalonar. A elipse escalona na posição que ela está, ela não sai do lugar, tá? Eu posso fazer isso com o quadrado também, se eu quiser. Então, agora, eu vou aproveitar que eu estou com o Alt pressionado, eu vou fazer uma cópia desse quadrado. Clicando apenas em cima dele, eu faço uma cópia em cima dele. Está aqui a cópia. Agora, vamos supor que eu quero fazer mais duas cópias desse quadrado em qualquer parte aqui da página. Eu vou segurar o Alt ainda, em cima dele. Vou clicar com o botão esquerdo do mouse e vou arrastar para qualquer lugar. Eu posso fazer a mesma coisa aqui. Fiz duas cópias, tranquilamente. Funciona com a elipse também, tranquilamente. Uma outra função legal é que se eu clicar em qualquer um objeto,
e clicar com o botão direito do mouse, ou em cima dele, ou aqui na página, ou aqui em qualquer lugar. Só não pode ser por aqui, né? Aparece esse menuzinho aqui com várias opções, a gente pode escolher algumas propriedades, beleza? Pode fundir, deslocar, né? Enfim, algumas funções que vocês vão forçando aí. Fora da página também funciona, mas aparece um número de opções e propriedades reduzidas, tá? Ele funciona com dois objetos selecionados, em cima do objeto, aqui na página, beleza? Uma outra função legal também, eu preencher edições da cor, é você clicar, por exemplo, aqui nesse quadrado. Eu quero fazer uma cópia do quadrado para cima e uma cópia para a direita, para a esquerda e para baixo. Eu vou afastar a elipse para cá. Por exemplo, estou com um quadrado. Eu vou segurar contra, aperto setinha no teclado para cima. Aí depois eu seleciono aqui setinha no teclado para baixo. Depois eu seleciono aqui setinha no teclado para a direita. Aí depois eu clico aqui setinha para a esquerda. Eu estou com contra ainda pressionado, pessoal. Beleza? Então essa é mais uma dica de tecla de atalho. Deixa eu ver o tempo, 6 minutos e pouco. Agora, se eu quiser fazer uma cópia desse quadrado aqui, duas vezes para a direita, ou para qualquer um dos lados, para cá, para cima, para baixo, no caso, para a direita, eu vou pressionar Ctrl mais Shift e vou apertar a setinha para a direita. Para baixo também funciona, tá, pessoal? Para qualquer lugar. Para cá funciona, para lá funciona, para cima funciona. Às vezes o estúdio está bugando e não está permitindo. Agora, se eu quiser copiar esses dois objetos, o quadrado e essa elipse também, segurando o Ctrl, qualquer uma setinha ele copia tranquilamente. Se eu quiser copiar também ainda os dois objetos selecionados com Ctrl e Shift selecionado, funciona do mesmo jeito. Para as demais direção, para cima, para a esquerda, para baixo, funciona também tranquilamente, beleza? Então, essas aí são algumas dicas que eu decidi compartilhar com vocês. Por exemplo, agora eu estou segurando a barra de espaço no teclado para movimentar a página ou área de trabalho. Vou chamar de área de trabalho. Ele faz a mesma função que essa mãozinha aqui, ó. Observa que a mãozinha está ali tipo acesa, selecionada, tá? Porém, segurando a barra de espaço, eu posso movimentar a hora que eu quiser. Ele não está movimentando porque o estúdio está dando bug, por causa da gravação aqui que eu estou fazendo. Agora, usando aqui a ferramenta normal, o nome dele é garimpar, utilizando o mouse, ele só vai movimentar apenas uma vez. E agora, outra dica, eu posso dar zoom com esse objeto, mais e menos zoom, usando o mouse. Por exemplo, ele faz esse tipo de zoom aqui, rapidamente, tá? E tem aqui essas duas opções de zoom e tem essa aqui onde eu dou zoom selecionando a área que eu quiser, tá? Então, agora também eu posso dar zoom segurando o Alt e rodando a rodinha do mouse, no caso, o scroll do mouse, beleza? Então, essas aí são algumas teclas de atalhos básicas que eu passei para vocês. Agora, eu acho que está faltando uma tecla. Deve ter mais, mas eu esqueci nesse tutorial. Eu vou passar a última para parar por aqui. Vamos supor, eu vou fazer umas cópias desses objetos aqui, segurando o Alt, né? O estúdio não coopera comigo. Acho que ele não vai muito para a minha cara, porque eu não gosto dele, né? Eu vou fazer algumas cópias aqui. Vamos supor que você tem vários objetos, né? Várias peças numa página aqui, por exemplo. Aí você não tem paciência para selecionar, né? Um por um. Ou não quer fazer isso aqui. Ou você tem muitos objetos espalhados por aqui, né? Por ali, desse lado, qualquer parte da página e da área de trabalho. Simplesmente vou apertar Ctrl mais A. Ele vai selecionar todos os objetos de uma só vez. Clicando duas vezes aqui na ferramenta selecionar não funciona, beleza? Então, basicamente, esse tutorial é algumas teclas básicas de atalho aí para vocês que eu decidi explicar e compartilhar esse meu conhecimento aí. Então, vou parar o tutorial por aqui. Eu espero que esse tutorial aí tenha sido útil para você e que eu tenha conseguido explicar de forma clara, beleza? Então, nos vemos numa próxima oportunidade. Valeu! Fui!